inferno. As paixões acontecem e a Laser faz a trilha sonora. Laser FM, a rádio da cidade. Laser FM. Quer ver as maravilhas da Expo Flora em Olambra? Para concorrer a um convite para duas pessoas, é só acessar e curtir a página da Rádio Laser no Facebook. Clicar na aba Promoções, na mesma página. E depois clicar em Participar. Promoção da Laser FM, a rádio da cidade. Rádio Laser Limitada, ZYD 846, 93,3 MHz. Rua Paulo Nogueira Filho, número 17, no Jardim São Gabriel. Telefone 3276-7676.